Olá, amigos, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Bom, depois de muita demora, eu vim aqui rapidinho para mostrar para vocês um pouquinho dos meus amigurumis, que tem espalhado nas minhas coleções. Então, é... vou mostrar os que estão tá no meu ateliê, um pedacinho do meu ateliê e os que eu coloco nas minhas coleções. Ó, tá vendo? Então, eu vou mostrar para vocês. Espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, deixa o joinha, comenta aqui embaixo, se inscreve se você não é inscrito, ativa o sininho. Um beijo no coração de vocês e, ó, já, já vem receita nova para vocês, hein? Então, pessoal, aqui é o meu ateliê. Eu não vou mostrar esse lado de cá, porque aqui é um ateliê barra quartinho da bagunça, barra tudo, tá? Então, esse cantinho aqui é o cantinho onde eu faço os vídeos, onde eu guardo as minhas linhas, tá? Então, eu vou mostrar aqui os meus amigurumis do canal. E tem o Chapolin ali também, que eu preciso refazer essa receita para gente. Então, aqui eu tenho essa planta, que infelizmente ela não é de verdade, embora eu adore, né? Mas aqui o ateliê ele não bate claridade, então uma planta aqui ela não ia sobreviver. Meu armarinho multiuso, quando bem não vou abrir ele para vocês, porque tá muito bagunçado, mas aqui a gente guarda coisas de artesanato em geral tinta, tudo que vocês puderem pensar. Minha mesa. Né? Nossa máquina de costura, hoje a gente não usa muito. A gente já trabalhou muito com costura, a gente fazia boneca de tecido. Então ela fica aqui só para alguma urgência nossa mesmo, tá? Então, eu vou mostrar para vocês os meus amiguinhos daqui. Então, esse é o bonequinho de neve que está lá no canal também. O potinho do Papai Noel tá no canal também. Essa vaquinha ela não tá no canal, mas eu tô criando uma receita pra vocês, vocês vão adorar. Peço um pouquinho de paciência, tá bom? O Chapolin, esse Chapolin eu criei também. Não ficou do jeitinho que eu queria, né, mas eu deixei ele aí e eu vou fazer um pra gente. O Dobby, tá lá no canal também. Nossa Mandrágora, no vasinho. Aqui esses nichos aqui também, eu adoro eles, ó, são bem bonitinhos. Aqui também tem a mandrágora de chaveirinho. O Mike, o chaveirinho do Mike, tá lá no canal também. O chapéuzinho, que todo mundo ama, também tá no canal. Tá, então assim, todos esses estão lá no canal, tem muitos outros vindo, tá, pessoal? Ó, Esse cestinho aqui de planta também eu que fiz para dar uma decoradinha. Ó. Esse crochê aqui foi eu que fiz também. Eu tenho aquela maquininha lá. Ó, então, esse aqui é o meu cantinho onde eu faço os amigurumis. Agora eu vou mostrar os que ficam lá na minha coleção. Então vamos lá, pessoal. Vamos começar desse lado. Aqui eu tenho esse lindo desse bubassauro essa receita não é minha, tá gente? Essa receita é da Aradia Toys, tanto esse Bulbassaro, quanto esse Pikachu e esse Mario. Eu sou super fã dela, ela é sensacional, sensacional, sensacional. Então assim, essas receitas são dela. Tem outras também, mas que eu não tive tempo de fazer. Sou muito fã dela, o trabalho dela é incrível e, enfim. Então eu tenho esse Bulbasauro. Esse cantinho aqui eu colocava só amigurumi. Só que tem muitos que eu dei. O meu sobrinho vem aqui, ele gosta de algum, eu fico com dó e deixo ele levar. Então tem um pouquinho aqui e o restante está espalhado na minha coleção. Então aqui eu tenho esse lindão do bubasauro que é muito perfeito. Mais perfeito ainda é o dela, claro. Esse Pikachu lindão, ele ainda não ficou do jeito que eu queria, tá, gente? Só que. Eu sou muito perfeccionista, então eu desmancho, faço de novo, mas eu acabei que eu mantive ele assim. A boquinha dele eu queria ter mudado, ela não é grandona assim, ela é menorzinha. Eu até fiz um segundo desse de encomenda e ele ficou muito perfeito, mas aí como esse aqui eu fiz, eu não quis desmanchar, eu mantive ele aí. Esse Lindão do Charizard que quem me acompanha aí viu quando eu fiz e postei. Ele é muito lindo, ele é muito grande. Olha para vocês terem uma ideia. Tem o Banguela, que é uma receita gratuita também, que você encontra na internet. Muito lindo. Olha a asa desse amigurumi. Ele é muito lindo, muito lindo. Uma Miami Winehouse. Receita não é minha. Esse aqui é o link de um jogo chamado Zelda. Muita gente conhece, muita gente não. É uma criação minha também. Se vocês gostarem, deixa aí nos comentários que eu adapto ele e refaço, porque muitas dessas criações eu não anotei receita, porque eu não tinha intenção de ter canal, essas coisas. Então eu fiz, finalizei e pronto. Então essa aqui é a receita minha. Aí tem esse lindão do Yoshi aqui. Que esse aqui tem no site Ami Brasil, muito lindo também. Olha para vocês verem os detalhes dele. Lindo, né? O Mário, como eu disse, muito lindo, muito lindo mesmo. Esse gênio da lâmpada aqui, encontrei também gratuitamente na internet. Isso aqui foi um presente que eu ganhei. Então, assim, não ficou como eu queria, viu, gente? Não queria mesmo. Eu coloquei um arame aqui, só que é, ele não deu conta de sustentar, então ele tem que ficar encostadinho. Mas eu vou criar um desse para colocar no canal. Porque muita gente gostou, muita gente quis, mas eu também fiquei com dó de desfazer e mantive ele assim. Então, aqui é esse cantinho aqui que eu coloco só esses aqui. Agora eu vou para outros cantinhos. Ó, aqui eu tenho uma Frida Kahlo que eu fiz de presente para o Marcelo, que é muito, muito linda. Olha o tamanho. Ela é muito grande, muito bonita. Essa receita também não é minha, viu, gente? Então ela fica aqui no cantinho da vitrola. Gosto muito dela também. Aqui eu tenho o Jack Skellington, que também é uma receita gratuita. Acho que tem nome Brasil também. Ele é muito lindo. Aí eu fiz essa basezinha aqui, ó, para colocar ele junto com a Selle, aqui que é um Funko Pop. É um que eu gosto muito também pretendo fazer um também criação minha assim que eu fizer vai para o canal também aqui é o meu cantinho da mulher maravilha que eu sou pouco fã só amo então tem essa mulher maravilha linda aqui que ela que desencadeou viu a minha vontade de fazer amigurumi eu tava no final de semana vi no Instagram uma mulher maravilha de uma artesã e fiquei muito apaixonada e como eu já sabia fazer crochê foi descobrir que a arte era aquela, e aí descobri que era amigurumi, e aí foi tudo por conta de uma mulher maravilha que não é essa, claro, mas é assim que eu aprendi eu fiz essa aqui que também não é receita minha. Vou criar uma pra gente, e aí foi onde desencadeou minha paixão pelo amigurumi linda né? Olha, e essa é a minha coleção de Mulher Maravilha. Ali naquele cantinho eu tenho uma planta. Do jogo Mario que eu fiz para agregar na minha coleção. O caninho foi ideia nossa aqui em casa, então a gente pintou o caninho e aí eu dei um jeito de colocar lá dentro do caninho. É muito bonitinha também, para quem é fã do jogo. Também tem no site Ami Brasil gratuito, viu, gente? Muito fácil de fazer. Nesse cantinho aqui, que eu tenho alguns bonequinhos do Resident Evil, que é um jogo que eu amo. Tem uma das minhas favoritas, que é a de Valentine. Que, inclusive, tô fazendo outros personagens de jogos que vocês vão gostar muito. Então, essa aqui é, é um amigurumi que eu sou apaixonado. A gente que faz essas basezinhas aqui, tá? Então, olha que linda que ela é. Só a blusinha que é de tecido. Muito bonitinha, né? Aqui no meu cantinho da Marvel, ali, ó, tenho. Aqui. Um gru, um Baby Gru no vasinho, que também tem receita gratuita na internet. É muito bonitinho também, então ele fica ali para agregar na coleção. Logo acima, no meu cantinho da DC, eu tenho ali o Batman. Não é receita minha. Esses dois coringas são receitas minha, como eu disse, não tenho anotado, mas também está na minha lista para refazer isso aqui. É um Coringa mais antigo, esse aqui já é do Coringa mais recente, então vai ter Coringa no canal também. Aqui em cima, como eu sou pouco fã de filmes de terror, eu fiz essa Samara do filme chamado. Então, olha para vocês verem que linda que ela é. Linda entre aspas, né? Ó, vou tirar ela aqui. Tá vendo? Eu fiz porque eu queria ter uma Samara na minha coleção. Falei, ah, quer saber? Eu vou fazer também. Então, cabelinho aí tudo para frente. Saindo do poço. O poço também foi eu que fiz, tá? Aí logo aqui em cima tem o Pennywise. Que é um dos amigurumis que eu amo também. E na época eu não tinha tanta facilidade em fazer. Então ele me deu muito trabalho. Ele é bem grande. Olha que lindo que ele é. Eu gosto muito dele, principalmente do rosto dele. Deixa eu focar melhor para vocês verem. O rosto dele é muito real, tá vendo? Então é um amigurumi que eu gosto muito também. Aqui em cima na minha coleção do Harry Potter, ali eu tenho Maragogi, que foi eu que fiz também. Pretendo fazer uma para coleção, porque muita gente me pede muita coisa de Harry Potter. Então eu vou fazer uma para coleção, fiquem tranquilos. Eu tenho um diabrete ali. Não gostei muito dele assim, não ficou como eu queria, mas na época eu também fiz, gostei. Vou fazer um também pro canal. Tem um chapéu seletor aqui, que não é o que eu criei, tá? Gente, essa aqui é uma, é uma receita também da internet. Mas o que eu criei, se você usar uma linha mais grossa, você consegue deixar ele de um tamanho maior, tá? Então, ali atrás eu tenho uma mandrágora, que também não é a minha mandrágora, tá? Espera aí que eu vou subir aqui para mostrar melhor. Ó, essa mandrágora é de uma receita paga, né? Mas eu tenho a minha mandrágora, a minha batatinha aí, então vão lá fazer, tá? E se vocês usarem uma linha mais grossa também, você consegue ter ela num tamanho maior. Aqui eu tenho esse dobe, que também é de uma receita paga, mas eu tenho meu dobe aí também, então... Não tem desculpa para vocês não terem um dob na coleção de vocês. Então, aqui são os amigurumis da minha coleção de Harry Potter. Então, assim, a minha paixão mesmo por amigurumi foi porque assim, eu não tinha como ter esses bonequinhos, então eu queria ter bonequinho, sempre gostei. Então, quando eu descobri o amigurumi e vi que eu podia fazer a minha própria coleção, foi assim incrível, né? Então, eu comecei primeiro tendo meus amigurumis. Depois eu comecei a ter a minha coleção de bonequinhos. Só que aí eu vi que eu podia unir né, o universo do amigurumi com a minha coleção de bonequinhos. Ó, aqui atrás eu tenho uma ON. Ó, eu tenho os bonequinhos do Stranger Things. Tá vendo? Eu tenho uma ON aqui atrás. Vai ter no canal também. Fiquem sossegados. Então ela fica aqui junto com os parceiros dela. Aqui são os cantores. Então assim, para mim foi. Ó, tem uma chiquinha aqui, ó. Esqueci, ó. Bem pequenininha. Então eu tenho esse cantinho do Chaves aqui, ó, do Chapolin. E aí eu fiz uma chiquinha bem pequenininha. Olha. Pretendo fazer uma coleção de chaves, viu? Inclusive para mim colocar na minha coleção aqui. Tenho paciência que vai chegar. E como eu disse, quando eu vi que eu podia unir o Amigurumi junto com a minha coleção, eu fiquei apaixonado, porque o Amigurumi não é só bonequinhos infantis, pode ser também, né? Mas você pode também incluir ele na sua coleção, né? Então assim, é muito diversificado, né? Então você pode fazer o que você quiser, da maneira que você quiser, por isso a minha paixão por Amigurumi. Ah, esqueci de mostrar para vocês aqui eu tenho esse pititico coisa mais linda que é o chapeleiro maluco que fica aqui com o Funko Pop também do chapeleiro fica aqui no meu cantinho da Disney que é muito bonitinho também inclusive vai ter chapeleiro maluco no canal viu gente é só aguardar ah pessoal esqueci aqui no nosso quarto também tem amigurumi então eu tenho essa prateleirinha aqui na nossa cabeceira e aí eu fiz essa ilhama não é receita minha tá pessoal eu fiz essa ilhama pra agregar aqui na coleção que eu acho linda demais, eu sempre quis fazer e aí eu fiz para colocar. Então, olha que coisinha mais linda. Então, é como eu estava dizendo, o amigurumi ele é muito diversificado. Você pode usar para decoração, você pode usar para coleção, para brincar, para, enfim, é, é muito, é muito incrível essa arte. Então é, por isso eu sou apaixonado por ela e sempre você sempre vou indicar e sempre que eu puder vou ensinar quando alguém quiser conhecer porque é muito lindo né e é você fazer brinquedo é você fazer arte é você dar asas à imaginação então assim a Mingurumi é realmente uma paixão mesmo uma coisa assim que eu vou levar para resto da minha vida